Salve, galera, bora para mais um vídeo aí do Fazedores de Chuva. Hoje vamos estar fazendo aqui a cidade de Guaratinguetá. Quem não for inscrito aí já se inscreve, já deixa aquele like aí para estar fortalecendo. Bora lá completar mais um desafio. Aqui Guaratinguetá começou com um povoado em 1628. Foi montado o povoado em torno da capela de Santo Antônio. Que hoje em dia é a matriz da cidade. E tornou-se cidade mesmo em 1844. É a segunda cidade mais velha do Vale do Paraíba. A primeira cidade aí, a mais antiga aqui do Vale, é Taubaté. Provavelmente vai ser a próxima cidade aí que a gente vai estar fazendo. Catedral de Santo Antônio e Casa Frei Galvão. Frei Galvão é nascido aqui em Guaratinguetá. O primeiro santo aí brasileiro. Essa aqui é a matriz de Santo Antônio. Ela tá datada ali de 1630 e eu acho que restaurou em 1913. Não sei, tem duas datas. Descendo aqui tem a casa de Frei Galvão, onde tem um museu dele. E eu acho que eu passei no sinal amarelo olhando pro lado aí, ó. Espero que não venha a multa. E aqui era a casa de Frei Galvão. Hoje em dia é um memorial aí, um museu que pertence aí com as coisas dele ainda da época. Casa de Frei Galvão, monumento histórico e religioso municipal de Guaratinguetá. Aqui nasceu Frei Galvão em 1739. Aqui a maior parte do turismo é religioso, por conta mesmo do Frei Galvão.
Bora lá na prefeitura pra fazer o desafio, né? Aí galera, vamos procurar aqui a prefeitura, porque o endereço que eu tinha visto, a prefeitura era aqui antes, nessa praça aqui, mas parece que a prefeitura mudou de local. Pedi informação ali pro policial, ele explicou mais ou menos. Bora lá ver se nós achamos a prefeitura então. Perguntar aqui. Pô, chefe, de onde que fica a prefeitura aqui? Prefeitura? Isso. Tá bom, chefe, valeu, obrigado. Esquerda, direita. E eu já nem lembro mais. Eu acho que eu já entrei no lugar errado. Não é possível que a prefeitura seja pra cá. E prefeitura difícil de Guará, viu? Prefeito de Guará não quer ser encontrado, não. A antiga prefeitura mudou, foram para um prédio novo e não tem nem placa aqui na cidade indicando onde é a prefeitura. Que era a estação ferroviária de Guará, mas bora continuar a luta para achar a prefeitura de Guará. Aí galera, demorou, mas achamos a prefeitura. Prefeitura difícil de achar. Aí galera, prefeitura de Guará foi um desafio para achar mesmo. Santuário de Santo Expedito. Viemos aí finalizar o desafio de Guará. E tomamos chuva. Mas como o desafio do valente fazedor de chuva, um pouquinho de chuva não dá nada, né? E o vídeo de hoje, galera, foi para fazer aí a cidade de Guaratinguetá. Se você não é inscrito aí, já se inscreve, deixa aquele like. E é nóis, tamo junto.